Pode ir. Devagarzinho. Aí, aí. Agora patina. Agora desfarra o giro e patina pra trás. Não, volta. Vai quebrar, vai quebrar. Volta pra trás. Volta pra trás. Patina pra trás e empurra, que a galera tem que empurrar. Desfarra o giro. É nós de novo na pega. Compas aqui. Subiu no barranco ali. Quase tombou. Amassou a porta do lado de cá. Ontem isso aqui foi. Tanto desde ontem. Tem um contato descendo ali. O piseiro tá feio. O Renault descendo aqui também. Olha o Uninho. O Uninho tá subindo. KM 217. Embaçado bem, viu? Você tá doido. Será que tá liso? Liso. Quatriciclo fez falta aqui agora. Moído, água escorrendo. Esse barro aqui, barro podre, tipo uma argila. Não chegou nele ainda. Aliás, tá chegando ali. Vai soltando as capas. Vamos descer pra aí, bora! Vai começar a vir aqui. Bora! Solta o freio. Aí. Chama! Bora! Tá onde, Jerico? É onde é a tua casa? Oxa, vai buscar? Navio 224? É. É nada, moço. Daqui lá da. Você não vai liberar agora não. Não, pra você ensinar um pouco, amigo. Ferveu aí? Não. Ferveu nada. Você subiu no cara da buraca, enganchou. Cuidado com o cão. Normal. Os caras da luz de cima não vai deixar descer que eu não afim não. Vamos que nós sobe devagarzinho. Tá certo, sai correndo. Ei, dá pra você ver que pode cair aqui na barra aqui. Porra aqui. Vai, solta o freio. Vai, vai. Pronto. Aí, aqui, vamos pra aí, vamos pra aí. Vamos pra aí, amigo. Vai, manda aí. Pronto, aí, eu vou sair por aí. Cadê? Freio. Não entra não, sai a instrução, viu? Aqui ele tem que deixar esticar primeiro. Tem que deixar esticar primeiro. Nada, sobe. É isso aí. Vamos ver quem vai. Tá segundo dia de lá pra cá. Não, vai embora. Botar que vai.
Vai pra frente. Pega lá, ó. Vai pra frente. Ei, certo, eles já todo o prazo. E aí, brother? Bom? Não puxou aí, não? Oi? Vou botar pra subir. Aí. Bom, ele tem que pegar um 19 e tirar os para-choques. Tratou o para-choque? Agora calçou. A lameira não levanta, não? Levanta ele aqui, ó. Aí suspende a lameira. Ah, não. Vamos ver se não levanta o para-choque pra ele passar aqui, ó. Bora. Não, essa porra, encosta. Baixa aqui. Baixa de novo. Ah, é, encosta aqui. Encosta aí, passar. Ele topa bem aqui. Se um monte de gente pra empurrar ele ali, ó, ele dava uma patinadinha, lá empurrava ele. Vou empurrar ele pra lá. Ele dava uma patinadinha pra trás. Não, ele vai. Ele tá dentro da... Joga o giro pra cá. Não. Joga o giro pra cá e nós empurramos ele pra lá. Mas tu tem que dar uma patinadinha pra trás, não? Patina pra trás um pouquinho, pra trás. Patina pra... Pra trás um pouquinho, daí ele corre. Para aí, volta pra frente. Pra frente. Devagarinho. Não, moço, pode ir pra frente. Volta pra frente. Vai. Pra frente. É, pra frente. Devagarinho. Peraí. Tira o para-choque. Aí, ó. Aqui, ó. O caminhão vai lá pra frente. Não, vai lá. Pode ir lá pra frente. Pode tirar mais. Vai. Bora forçar aí, patina pra frente. Aí, ó. Aí. Agora empurra. Vai, patina. Tem que empurrar mais lá atrás. Vai pra frente agora. Pra frente. Joga o giro pra frente. Joga o giro pra cá. Todinho, vai. Vai devagarinho. Vai. Esse caminhão, se ele funcionar, se vai. Vai pra frente. Vai pra frente. Devagarzinho. Agora faça assim, ó. Agora joga o giro dele todo pra cá. Joga. Eu quero que ele arrasta. Vai jogar pra cá, todinho. Agora. Pra frente. Devagarzinho. Vai empurrando. Devagarinho. Vai. Vai devagar. Agora vai segurando ele. Vai segurando. Freio não, vai indo. Não entra não, sem instrução. Entra não, sem profissional. Agora tô ali. Galera do... E aí, bom? Tá aí desde cedo?
Botou foi ele. Ó a valeta. Vai, ela senta. Tô vendo que vai chover daqui a pouco. Não vai subir, não. Tem que enfiar a casa. Tá limpando, tá limpando. Lá que tá ruim, ó lá. Mas ele passa. Ele perdeu o embalo. Passa sim. A gente pegou um. Um lugarzinho horrível ontem. Quatro milzona vindo ali, eu acho que ela não rompe não. Parecendo um motorzão do barco, menino. Olha o canto da lá. Olha. Ele vai só moendo. Ele disse, parece ter uma caixa diferente aí que é minha. Rafael tá lá em cima. Começou a queimar, mas tá indo, menino. 4 mil zona bruta. Zé Curubu que gosta, que ele é piloto de F4000. Tá queimando, chega que tá cantando pneu. Lá em cima que tá mais liso ainda. Pra cá tá nossos amigos aqui, Ouro e Prata, mais a turma aqui, lá na frente tem uma, ali ó, ali tem uma curva, aí não dá pra ver onde tá o final da fila. Deixar com vocês as imagens do Rafael lá agora, lá no pé do Eito. Tem que descer e voltar de novo.
Chama! Dá-lhe! Não, volta não! Vai botar dentro? É. Então vai. Tá bom aí. Joga o giro pra lá agora. Tá secando, vai ficar filé. Vai arrasar uns três carros pra nós, hein? Tem que cuidar pra ela não ir pra vala aqui agora. Tá cansadinho, o Rafael cansou. O Rafael vai gravar agora. Vai lá, empurra lá um pouco. É pesado demais. Tudo!
Nós vamos botar a aceitação, porque ela tá voando no correntão. Aí você vai manter o parabrisa. Vamos jogar barro no teu parabrisa, ela vai jogar. Ah, tem um gancho aqui, um lugar, arruma aí. Vai, pô. Cansei bem, viu? Mas como é que vai? Não vai. Respeito, hein? Não, tem uma 3G6 aí, ó. Você quer fazer esse trinquinho da 3G6? Oi? Não, tá trancado pra lá de Uruará mesmo. Tá trancado? É. Não tá chegando ninguém, nem ônibus, nem nada. Deve estar trancado pra lá de Uruará, 170 por lá. Tá trancado pra lá? Deve estar, que já era pra ter chegado bem mundo de micro-ônibus e ônibus aí. Aí deve estar atoleirado com a frente então. Lá, ali na frente é outra atoleira, mas não tinha chegado ninguém também. Até o 201 tem alguma coisa? Não. Não? Tem não. Só aqui. Ei! A bruta caiu ali no buraco. Sem tração. Queima, meu filho, que você sobe. Uma segunda. Passa a segunda. Sem traçar, aí eu não quero pegar ali pra não cair, não. Vai mais pra cá. A nossa anaconda aqui. Bota a grande que eu já vejo até onde ela vai. Essa outra, se essa não tivesse muito tarde, vai me dar. É 20 toneladas essa criança aqui pra ela quebrar, viu, filho? Tá vindo uma 20 toneladas pra nós. Estados Unidos, mas essa daqui é 6 toneladas. Não, pô, 6 é aquela cheia. 6 pra ensar. Pra puxar assim ela dá bem mais. Cadê? Tu tem um ferro não, hein? Viu o lugar aí? Ferrinho, passa por ela e enfia ela assim. Não tem como botar na balança, cara. Vai na balança. Tem que ser num lugar que não tem aqui, né? Senão quebra. Tá meio seco aqui, talvez já vai dar uma curva. É um aqui no chá, a ponta do chassi aqui. Dá pra colocar assim não? Dá pra colocar na ponta do chassi aqui, ó. Assim, ó. Bota na balança, por trás, bota o ferro. Dá também. Cadê? Acho mais fácil. No eixo ainda, será?
Cadê a chave de roda? Dá isso aí, dá só o ferro. Aí, ah, é na, a balança dela é grandona, né? É, passa pela balança e bota o ferro. Igual o cara falou. Bota o ferro, empina uma na balança. Os caras chegam metucando, tá nem aí. Pode passar aí no chassi mesmo, no eixo. Mas ele já saca a mão um pouco, que tira essa que tem essa visão todinha. Não, ele vai esperar ali. Acho que vai calçar ela. Não tem graça não. É sim. Não tem graça não. Só tem atrás ainda. Ela vai ficar de mata logo. Caralho, não passa. Vamos colocar bem aqui mesmo. Aqui no chassi, né? É, na ponta do chassi aqui. Isso. Não tem passado de boa. É, acho que ela não vai. Ela tá lá atrás, cara. Não tem perigo não. Não vai forçar muito, ela não aguenta torar não. O caminhão começou com a quina aqui, né? Tem quina. Mas não corta não. Essa aqui começou a cortar. Cortou já ali um pedaço. Rafael, vai só. Opa! Se esse ferro fosse mais pra lá, né? Ali enganchar nele aqui. Ele não passa diretão por lá não, Rafael. Abraçando tudo, ó. Ela não passa aqui, ó. Enganchou um ferro desse aí, porra. Desse passando lado por cima, não tem quina aqui, aí, não, ó. Desse lado aqui, ó. Esse ferro aí, ó. Vai aqui, ó. Desse lado aqui não tem quina não. Porque ela é mais boleada um pouco. Tá fazendo um olho, tá? Ah não, mas tem um lado chassi aqui, ó. Já tá passando aqui embaixo. Lá por cima lá, aí. Vara lá depois do eixo lá, ali aí, ó, aí ó. Pode passar aí, pô. Aí ó, pode passar aí. Sim. Só que aí tem que passar ela por dentro. A outra, Bota a chave agora atravessada. Bota a chave. Bota a chave agora, pô. Bota a chave. Ele pega lá no kart, né? É. Mas tem que ver se vai travar lá, né, na hora que vier puxando. Aí bota a chave agora. Mas é, se passar ela por dentro é melhor, né, não? Da chave. Ah, tá, não, mas aqui. Mas a chave vai a chave fazer trava o aqui. Mesmo percurso. É. Porque ela... Não, aí. Pra onde é que é o caminhão, o outro fica enganchado, aí pra outra. Melhor que esticar ali. É. Fazer a mesma coisinha. Então fica mais fácil pra tirar depois. Aham. Uhum. Só que a galera tem que dar uma força lá também, que eu tô sem tração aqui. Vou botar pra... Só no pneu mesmo. É bom que dá de pisar também, dá de soprar. Pneu só. Propaganda aqui pro nosso amigo. Vou deixar o nome dele nos comentários. Olha aqui, ó. Medidor de temperatura aí. Ó, não vai dar pra ver que tá digital, ele não aparece. Ó. Mas tá aí, ó. 67 graus na puxada, sem traçar.
Olha só, nossa amiga ali. Agora tem que arrumar água para lavar o para-brisa. Pega aí, Rafael. Pneuzinho é bom. Mostra o pneu pra galera aí. Olha o pneu. Não sou sem traçar, viu? É, tá doido. Olha a frente da, da bruta. Pode ir. Será que melou? Aquela outra ali tá sem tração também, só que não tem pneu, a diferença é essa. Tirar a nossa cinta do meio. Sobe, ó. Ela tava sem tração e puxou a F4000. A outra sozinha sem tração teve que ser empurrada. O pneu da bexiga, viu, Thiago? Ainda bem que só peguei pedrada de barro, não peguei na perna. Já peguei cada pedrada nos peitos. Ué, doido. Aí, tá, olha lá, olha lá. 4 metros de distância, hein? Tampa de um radiador aqui. Tem que ver se não comeu alguma coisa, pô. A tampa aí? A tampa do radiador. Será que dá da F4000 do cara? Não. Tocar aqui em cima do. Tá encorretado? Do compass. Tá com a borracha atrás. Eu acho que o dia que tá lá, se a gente pegar um embalo bom, ele sobe. Pois é. Ele vem no embalo. Você vai passar mais uns caras aqui. Aí ele queima um pouquinho aqui, ó. Já sacado bem aqui, já. Já. Então, aquele ali. Né? Não vem por quê, aquele ali. Também é paz. O Burezão vem ali moendo, menino. Vai subir, vai subir. O Rafael tá lá no pé do Eito. Registros pro canal aí. Começou a queimar ali já. Ele vai subir. Vem rompendo, vem rompendo. Só na loló. Essa ladeirinha é embaçada. Olha esse barrinho branco aí, ó. Ó. Só saiu, tá secando já. A galera tá ali embaixo ainda. Quilômetro 217, 218. E até onde ele sobe, e qualquer coisa a gente dá uma ajuda com a bruta. A bruta tá com o correntão folgado, como vocês estão acompanhando nos vídeos. Tem tempo para trocar, tem que procurar uma correntão original para colocar também. Senão não aguenta.
isso aí, galera. Vai dar uma limpada ali agora. Vamos ver como é que tá os pneus ali dele. Vê como é que tá os pneus dele ali. Os pneus dele tá bom, tá cavando bacana. Aí, ó. Pneu já cava desse jeito aqui, ó. Se colocar corrente, passar 3, 4 carros aqui, faz um buracão mais horrível do mundo. Já fez uma filinha de carro ali pra subir. Ele tá buzinando, tá foito. Será que ele vai passar aqui do lado e ele não passa? Porque ele escorrega. Vai, vai ter que esperar bem aqui embaixo. Aqui também não passa. Cuidado aí. Devagar, moço. Você tá doido? Falta é motora mesmo nos carros, moço. Olha aí. Eu pensei que o cara ia cair aqui, moço. Olha onde ele passou. Ah.